Eu trabalhei muitos anos nas Nações Unidas, trabalhei 7 anos na África, trabalhei na Mongólia, que é muito distante, trabalhei em países ricos e pobres, né? Isso me levou a um realismo, digamos assim, em termos das transformações econômicas e sociais, né? Sair um pouco das ideologias, em particular, que polarizou as populações em geral e até as pessoas muito instruídas, né? Que na direita se quer privatizar, na esquerda querem estatizar, como se fosse solução. Na realidade, nós estamos evoluindo para sistemas de economia mista, onde, por exemplo, a produção de sapatos, camisetas, automóveis, que seja natural, que seja com empresas, mas no quadro de restrições, digamos, que assegurem o meio ambiente, que assegurem salários, enfim, conjunto de preocupações sociais e ambientais, nós temos as grandes infraestruturas que exigem uma outra racionalidade que nos permita, na energia, uma nova matriz energética, né? não contaminar o planeta, né? No sistema de transportes, né? Que tem que adquirir uma certa racionalidade que hoje não tem, a racionalidade de quem quer vender mais produtos, né? Enfim, a água que estamos contaminando no planeta, tudo isso exige pesada intervenção do Estado e de regulação para a gente parar de fazer essa desgraça para o planeta, né? Nós temos outros níveis, como a intermediação financeira, comercial, jurídica. Os intermediários assumiram o controle de todos os processos, né? E aqui nós temos que ser sistemas de regulação. E uma quarta grande área é o conjunto das políticas sociais, educação, saúde, cultura, lazer, segurança, que curiosamente no Brasil se apresenta como gasto, quando no resto do mundo é visto como investimento, né? Os países que saíram de forma acelerada do buraco, peguem a Coreia do Sul, peguem a Finlândia, peguem a Europa na reconstrução pós-guerra, todos seguiram um mecanismo que é sólido e que funciona, e que não é de simplificação ideológica. É transferir fortemente recursos no sentido de aumentos salariais e transferir fortemente recursos de maneira indireta, assegurando de maneira universal, gratuita, o acesso à saúde, à educação, à cultura, essas coisas. Quer dizer, um investimento no homem se descobriu que o que mais funciona em termos de levantar a capacidade de um país, capacidade econômica, capacidade social, né? E os equilíbrios políticos necessários para evitar as guerras, né? Esse eixo de pensar e de constatar que o dinheiro que vai para baixo se transforma em demanda, essa demanda se transforma em atividade empresarial, os dois geram recursos para o Estado, que portanto tem como cobrir esse investimento. Isso é que funciona, né? Esse círculo virtuoso, ele de certa maneira esquece um pouco os nossos ismos ideológicos, né? Porque funciona na Islândia, funciona na Coreia do Sul, funciona num carrada de países, né? De certa maneira, resgatar a produtividade dos recursos que temos está no centro, e a gente sabe como fazer, é só olhar para os países onde funciona. No caso brasileiro, nós temos uma situação muito especial que abordei nessa pesquisa, a era do capital improdutivo, porque o sistema funcionou durante o que o Banco Mundial chamou da Golden Decade, da década dourada do Brasil, 2003 a 2013. E essa década dourada, em que ao mesmo tempo se melhorou o social, se melhorou o político, se melhorou o econômico, porque as empresas tinham que para quem vender, as famílias consumiam mais, gerou-se mais recursos para o Estado e esse sistema funcionou. Por que foi quebrado? Foi quebrado porque, em termos políticos, no Brasil, um Congresso financiado por corporações, porque foi autorizado o financiamento corporativo das campanhas políticas, decidiu liquidar o artigo 192 que regulava o sistema financeiro. A partir daí, a coisa começa a desandar, né?
porque se gerou um sistema em que as famílias são submetidas a taxas de juros que, francamente, europeu ou sueco ou até chinês não entende. Como é que pode se cobrar 156% no empréstimo bancário? Como é que se pode cobrar uma média de 105% nos crediários? Como é que se pode cobrar 320% no cheque especial, 485% no cartão de crédito? Né? São coisas completamente surrealistas. Né? No resto do mundo são juros que se situam entre 3% e 6%, 7%. Né? Na realidade, o que aconteceu é que o conjunto da população que foi beneficiado por mais empregos, por melhores salários e por processos distributivos da fase Lula, Dilma 1, toda essa gente gradualmente se enforcou, porque uma família dessa precisa de uma geladeira. Você viver sem geladeira é muito complicado, né? Mas não pode pagar à vista. Quando ele tem que pagar 105% de juros na geladeira, ele está pagando mais em juros do que o preço da geladeira. Nós fizemos as contas que dá uma compreensão à dinâmica. Um fogão que sai a 200 da fábrica é vendido por casas que a gente conhece a R$ 420 à vista e é vendido a R$ 840 a prazo. Ou seja, a massa da população que não tem como comprar à vista paga R$ 840 por um fogão de 200. Um negócio desse simplesmente não funciona. É um absurdo econômico. Isso se chamou financiarização em termos mundiais. No caso brasileiro, é mais que financiarização, é agiotagem explícita. Está baseado num sistema que é legal, porque a partir da liquidação do artigo 192, não há base legal que limite o que os bancos possam comprar. E quando você tem uma população que é muito pouco informada, por um lado, e por outro lado, todo o sistema de bancos, crediários, cartões, etc., trabalham na mídia com a apresentação dos juros ao mês, em vez de apresentar ao ano, a fraude é completa. Né? As pessoas simplesmente não entendem o que são juros compostos, pensam que estão pagando um juro pequeno, não vem a diferença entre um juro de 2,5% e 3,5% ao mês. Né? E isso gerou o que se enfrenta em 2018, que nós temos 61 milhões de adultos que estão, como se diz popularmente, com nome sujo. Em termos técnicos, são negativados. Eles não conseguem pagar as dívidas pelo que já compraram, quanto mais poder comprar coisas novas. Quando você não consegue mais comprar coisas novas, o mercado está parando, as empresas não têm para quem vender. Você tem uma queda radical da inflação, não por uma política adequada, mas por quebrar a economia. E quando as famílias deixam de comprar, pagam menos imposto sobre o consumo, as empresas reduzem o seu ritmo, pagam menos imposto sobre a produção, o resultado é que, em vez de melhorar as contas do Estado, aumenta o déficit. Aumentando o déficit, começam a puxar dinheiro do BNDES, dinheiro de bancos públicos, ou seja, aprofundam o caos da organização financeira. Curiosamente, sob a direção de um banqueiro no Banco Central e de outro banqueiro no Ministério da Fazenda. O livro, nós fizemos a pesquisa, portanto, de como funciona a taxa de juros, quais são os volumes extraídos, eles são da ordem de 23% do PIB, pagos em juros por famílias, empresas e pelo governo, portanto desviando os nossos impostos. Um sistema desse não pode funcionar e a gente fecha o estudo com as possibilidades propositivas. Né? Nós temos que voltar a controlar o sistema financeiro. O dinheiro tem que ser produtivo. Eu vou nesse sentido, na mesma linha das propostas que estão sendo levantadas pelo Roosevelt Institute, por Joseph Stiglitz e outros, não é nada de extremista, mas simplesmente que o sistema financeiro volte a cumprir a sua função principal, que é
assegurar recursos financeiros onde os recursos financeiros geram um multiplicador econômico. Quando você leva mais dinheiro para o andar de baixo da economia, as populações consomem, isso dinamiza a economia. Quando você põe dinheiro para o andar de cima, para os banqueiros, para as grandes empresas, eles vão fazer aplicações financeiras, não vão investir. Por uma razão bem simples, que não é só nossa, mas que funciona no Brasil de maneira exacerbada e que foi demonstrada por Thomas Piketty, é que no mundo hoje a produção aumenta ao ano 2,5%, enquanto aplicações financeiras, você botar o seu dinheiro em papéis, em especulação ou em paraísos fiscais, rende entre 7% e 9% ao ano. O que faz uma empresa? Ela olha onde rende mais e ali coloca suas fortunas. Nós temos um desvio sistêmico dos nossos recursos, que são as nossas poupanças, que são os nossos impostos que estão na mão do Estado, para banqueiros, para intermediários financeiros, para especuladores que não contribuem, não só não contribuem para o aumento da produção, para o desenvolvimento, como travam o país e jogam ele nessa crise que hoje vivemos. Não precisamos nada de muito especial, porque nós temos uma rede bancária, uma rede de técnicos de primeira linha. A orientação é que deve servir para os fluxos financeiros voltarem a dinamizar as atividades econômicas, né? Então, por exemplo, eu pego a Alemanha, que não é nada extremista. Os alemães, as famílias alemãs não colocam suas poupanças em banco, colocam em caixas de poupança locais, municipais, né? Chama-se Sparkassen. Tem um outro nível, a nível das províncias, que é o Landesbanken, né? Mas basicamente é o seguinte, você tem um duplo fluxo que alimenta as cidades. De um lado, os impostos na Alemanha são muito elevados, muito mais elevados que no Brasil, mas uma imensa parte, mais de 40% de todos os recursos que são recolhidos pelo governo federal na Alemanha são repassados diretamente para as cidades. Então você tem como se juntar nas cidades, né, fazer um conselho local de desenvolvimento e dizer, olha, o que vamos fazer com esse dinheiro? Segundo, as poupanças das pessoas estão fazendo aqui de dinheiro público. Agora, do lado das poupanças das famílias, elas colocam o seu dinheiro não no banco que vai mandar isso para paraíso fiscal, mas para uma caixa econômica local que vai ter que financiar pequenas empresas para gerar emprego, inclusive para receber os imigrantes, enfim, um conjunto de processos desses. Se você junta tanto a atividade, né, gerada pela dinâmica de transferência para o nível local, do dinheiro público, do governo federal para o local, como o uso local das poupanças, você tem, na realidade, uma democracia política que coincide com a democracia econômica, porque junto com o direito das pessoas decidirem sobre o seu futuro, tem os recursos correspondentes. Agora, é muito útil ver que com pequenas variações, o que está funcionando no planeta é isso, o resgate democrático do controle dos recursos. Você fazer democracia política sem a democracia econômica correspondente é apenas colocar a cada 2 a 4 anos um papelzinho ou marcar um nome no computador. Isso naturalmente não é democracia. É muito útil a gente olhar, por exemplo, do lado da China, né? A China, ela não tem um sistema caótico, digamos, de guerra por extorquir as pessoas e as empresas. Ela tem um sistema rigorosamente controlado, em que tem os investimentos em infraestruturas e de longo prazo são assegurados pelo China Bank, né? Que é um tipo de banco de BNDES da China. Tem as grandes estatais, que não devem se reger por mercado, como aço, cimento, enfim, essa indústria pesada. Eles têm bancos próprios e controlados pelos ministérios correspondentes, né? Que assegura uma conta integrada, ninguém vai jogar dinheiro para paraísos fiscais, coisas do gênero. E o grosso do dinheiro é repassado diretamente para as cidades. E hoje, por exemplo, o estudo americano do Kroiber,
sobre a China mostra que a China tem um sistema financeiro mais descentralizado do que os países nórdicos, a Suécia e coisas do gênero, né? E você tem países, por exemplo, que saíram do buraco, como a Islândia, que depois de ver toda a tramóia, todo o desperdício, toda a corrupção gerada pelo, quando você põe gente privada, digamos, no uso dos recursos, simplesmente transformar os bancos nos bancos públicos, né? Tem uma iniciativa muito interessante, você já tem nos Estados Unidos o North Dakota Bank, que está gerindo de uma outra maneira o dinheiro, porque você tendo um sistema democrático e o dinheiro pertencendo a esse processo, você democratiza efetivamente a economia. Nós temos excelentes estudos de Alan Brown, né, The Public Bank Solution, a solução dos bancos públicos, né? Saiu muito recentemente o estudo das Nações Unidas sobre a felicidade das nações. As quatro primeiras são Noruega, Dinamarca, Islândia, Suécia, depois vem Canadá. Os Estados Unidos estão lá embaixo no 18º lugar, nós estamos evidentemente muito mais embaixo. Mas o que interessa é o seguinte, funciona para as pessoas. E tem que lembrar que é muito importante que a felicidade, o bem-estar das pessoas, que é isso que se visa com a economia, né? Não é bem-estar dos banqueiros, né? Para você atingir esse bem-estar, de um lado você tem que assegurar renda, renda permite comprar camisetas, comida, o diabo, enfim, e para o cinema, é o dinheiro de bolso, mas cada vez mais nós temos que assegurar o que a gente chama de salário indireto, através do Estado você ter acesso público, universal, gratuito, a saúde, a educação, a segurança, as coisas básicas que não são coisas que você compra individualmente, são de consumo coletivo e tem que ser organizado para toda a sociedade. Todos os países na linha de frente do bem-estar econômico, social e político no mundo estão hoje com sistemas universais de acesso às necessidades básicas de consumo coletivo das populações. Você equilibrando a renda individual, pessoal, né? Para os pequenos gastos, coisas do gênero, e você assegurando o bem-estar através da organização econômica e social, você tem realmente uma sociedade que funciona sem precisar dar grandes gritos ideológicos para uma banda, para outra, é só olhar o que funciona, onde funciona, ajustar em função das diferenças nacionais e assegurar com isso o resgate, que é o ponto de partida do controle do sistema financeiro. Os Estados Unidos são um caso muito interessante e muito ilustrativo dessas transformações, né? Quando a gente olha a partir do Roosevelt, depois da crise de 1929, nos meados dos anos 30, ele coloca impostos fortes sobre lucros financeiros improdutivos e assegura um conjunto de políticas redistributivas e fortíssimas políticas de investimento público, o que gerou emprego, gerou atividade empresarial, que gerou os impostos para cobrir os gastos e a coisa funcionou. Esse sistema que se reforçou depois de 45, tanto nos Estados Unidos como na Europa, fez o que se chamou os 30 anos de ouro, basicamente até 1975 e até o final dos anos 70, o início dos anos 80. A partir de 1980, com a eleição de Ronald Reagan, entra uma política sistemática de desmonte de todo o sistema de regulação financeira. Os americanos tinham o maior volume de recursos, tinham gigantes financeiros, peguem Goldman Sachs, enfim, todos esses bancos, inclusive os que já quebraram, né? Eles empurraram a ideia básica no seguinte, vamos dar dinheiro mais para os bancos, pondo mais dinheiro para os bancos, eles vão financiar mais empresas, as empresas vão gerar mais empregos e todo mundo vai ficar feliz. Esse sistema não funciona por uma razão muito simples. Conforme iam pegando mais dinheiro, eles iam aumentando também a taxa de juros e ganhando mais sobre esse empréstimo. Ou seja,
descobriram que fazer gerar dinheiro rende muito mais do que o trabalhoso esforço de contratar, de comprar máquinas, de adquirir patentes de tecnologia e tudo isso, e produzir, e enfrentar trabalhadores, toda essa coisa, né? Então, na realidade, se deslocou radicalmente a lógica. Pouco a pouco, durante o governo Reagan e os governos sucessivos, foram desmontando as regras do jogo que imperavam no mundo, que é uma lei que é do Roosevelt, de 1933, que chama o Glass-Steagall Act, a lei Glass-Steagall. Conforme foi desmontando, né, a Glass-Steagall protegia as populações no seguinte: um afortunado que quisesse ter um banco de investimento, fazer especulação financeira pelo mundo afora, à vontade. Agora, o banco onde os depositantes, os poupadores, as famílias têm seu dinheiro, isso tem que ser de reutilização local e não pode se estar especulando com isso. Liquidando a lei Glass-Steagall, se generalizou, se tornou legal um sistema que é ilegítimo, que é de uso de dinheiro que não é deles, banqueiros, que é da população, quando são depositadas poupanças, ou que é também da população quando é dinheiro dos nossos impostos, que sob forma de títulos públicos são colocadas na mão desses bancos. Todo esse dinheiro passa a entrar na especulação financeira. Digamos que a compreensão desse mecanismo demorou para entrar, porque os banqueiros conhecem mais o seu sistema do que a população. Quando chega o auge da farra, a ponto que eles mesmos quebram de tanto quererem juntar mais, porque você não pode estar quebrando a produção sem que a base, sem que o sistema financeiro se veja privado de base. A partir de 2007 e 2008, com a crise mundial, e em particular nos Estados Unidos, começaram a surgir inúmeros estudos, né? Em 2010, junta-se o primeiro remendo de resgate da lei Glass-Steagall através da lei Dodd-Frank, né? Que se diz, olha, vamos tentar resgatar isso. Na realidade, não se conseguiu. Né? Não se conseguiu. O governo americano, as cifras variam, mas a ordem de grandeza são 4 trilhões de dólares que foram repassados dos impostos da população para os bancos, para tapar o buraco deles, em vez de exigir que eles mudem o seu comportamento e assumam uma racionalidade financeira. Veja bem, o banco, quando pega as poupanças que recebe ou emite dinheiro sob forma de crédito, se ele emite isso a juro razoável, que é um juro menor do que o lucro da empresa que ele está financiando, a empresa vai conseguir produzir, restituir um empréstimo junto com os juros, né? Temos mais produção e mais emprego, o patamar da economia se levantou e o banco recuperou o seu com juros. A partir de juros que superam os ganhos produtivos, você extrai mais do processo produtivo do que aporta, você tem o que o pessoal do Roosevelt Institute chama produtividade líquida negativa. Né? Usa a brincadeira o seguinte, né? Que um fluxo líquido negativo é a mesma coisa quando você é assaltado e te tiram a carteira, é um fluxo líquido negativo. Está fazendo isso com a economia. Bom, nesse processo, há um duplo movimento em que os muito ricos, basicamente 1%, e particularmente o décimo de 1%, aumentou brutalmente os seus ganhos e seu patrimônio, enquanto o grosso da população, os 2/3 da população do andar de baixo da economia, aumentou ordem de grandeza em 30 anos, cerca de 160 dólares, entende? Ao ano. Né? Ou seja, quando os americanos, com sua riqueza, com suas universidades, com sua cultura, votam na ausência de argumentos do Donald Trump, mas se identificam com a gritaria, isso aqui não funciona, isso aqui é uma droga, né? Ele atinge o fígado das pessoas. Né? E as pessoas estão contra isso que está aí.
e você agrava mais ainda o processo e tem essa situação tão curiosa, porque em grande parte Donald Trump se elege dizendo que a família Clinton está do lado do sistema financeiro e a primeira coisa que Donald Trump faz é colocar a equipe do Goldman Sachs para coordenar a sua equipe econômica, né? Os banqueiros no controle do processo, né? Os Estados Unidos não estão reencontrando o caminho, hoje estão na guerra, tentando mudar o sistema globalizado, reduzir os sistemas de fluxos comerciais livres, coisas do gênero, construir um muro entre o México e a coisa. Quer dizer, quando a gente olha, as propostas não têm nenhum nexo, né? O curioso é o seguinte, com esse ganho do sistema financeiro, que gera no mundo 8 famílias que têm mais patrimônio do que a metade mais pobre da população, isso é absolutamente insustentável. E quando se acrescenta que essas famílias não produzem nada, só extraem através de mecanismos financeiros, você chega à conclusão do Martin Wolf, que é nada menos que o economista-chefe do Financial Times. Estamos no coração do sistema. Ele diz que esse sistema perdeu sua legitimidade. Nós temos que voltar a um sistema em que as finanças passem a servir as atividades produtivas, as famílias, que eles sejam o que eles são. Eles são um meio para ajudar a desenvolver, porque ele não cria essa riqueza, ele só usa a riqueza dos outros, né? Então, ele tem que apresentar a sua funcionalidade, a sua utilidade econômica, social e política. Do jeito que está, esse sistema é legal, porque ele conseguiu quebrar as leis que o regiam, né? Mas não é evidentemente um sistema legítimo, né? Porque temos um sistema que retribui ou remunera quem não produz e penaliza quem produz. Curioso, porque o dinheiro as pessoas não entendem. O dinheiro são relações de confiança entre as pessoas, nada mais, né? Se um país produz um monte de dinheiro, pode meter moedas, não fica mais rico, não vai ter um par de sapato a mais no país, né? Então, na realidade, ele é um articulador de acesso a fatores reais de produção, né? Se eu tenho mais dinheiro para a saúde, eu vou ter um sistema mais performante de saúde, e por aí vai. Então, o essencial é assegurar o que a gente chama alocação racional de recursos. No país você tem que pensar, isso tem que ser feito a nível do Estado, onde eu vou alocar mais recursos segundo de onde eles geram mais bem-estar e onde eles geram mais efeitos multiplicadores em termos de generalizar mais prosperidade. Quando você tem um país, eu trabalhei, eu organizei sistema de planejamento em vários países, pelas Nações Unidas, né? Você pega uma região que você vê que está com péssimas infraestruturas de transporte e sabe que é uma região de agricultura rica, onde se desperdiça a grande parte porque não tem as conexões de transporte comerciais necessárias. Você diz, olha, um dinheiro colocado no desencravar essa região, gerar um sistema de transporte adequado com o resto do país, isso vai gerar efeitos multiplicadores. Eu vou ordenando os projetos em função dos quais geram mais efeitos multiplicadores de bem-estar das populações, proteção do meio ambiente, né, e dinamização do emprego e da economia. Há limites no que pode fazer um governo central, porque é só numa cidade, num bairro determinado, que as próprias populações sabem qual é a rua que fica cheia de lama quando chove, qual é o córrego que transborda, quais são os problemas sazonais em função de clima ou coisas do gênero, ou em função das safras e coisas do gênero. Então, quando você pega as soluções do tipo chinês, do tipo coreano, do tipo dos países nórdicos, da Alemanha ou da própria Polônia, que faz isso com bancos cooperativos, você tem uma capilaridade do sistema financeiro que permite que o dinheiro seja, a decisão de uso do dinheiro seja alocada em função das necessidades por gente que convive com essas necessidades.
Então, quanto mais perto o dinheiro está das populações que têm que enfrentar os problemas, maior será a produtividade e a racionalidade do seu uso. Né? Nesse sentido, trabalhos como o de Alan Brown, né, sobre o sistema financeiro americano, vai mostrar uma coisa muito interessante. Os americanos tinham rigorosamente bancos locais antes de ter esses gigantes de especulação financeira atuais. E funcionava, certo? Imagina uma cidade do faroeste americano, daqueles que nos filmes todo mundo assalta, que um banqueiro daquele decidisse colocar o dinheiro em outra parte dos Estados Unidos e não na própria comunidade que depositou ali suas poupanças. Isso seria inviável politicamente. Então, os Estados Unidos se ergueram muito rapidamente quando o sistema financeiro era capilar e respondia às necessidades, frequentemente às exigências, né, frequentemente com 38 na mão, né, daquelas populações. Então, por que eu tendo a aproximar, não só de conceitos técnicos, mas de um conceito político, o uso racional de recursos financeiros, é que quando você aproxima a decisão de uso de um recurso das populações e das suas necessidades, você terá dinheiro que responde às necessidades. E é tão simples assim. O Economist apresenta num estudo a economia da Polônia. Né? Ele diz que a Polônia é o país que melhor atravessou a crise de 2007-2008. Um comentário de Balcerowicz, que é um economista do sistema, muito conhecido na Polônia, ele diz: nós fomos salvos pelo nosso atraso. Por quê? Porque a Polônia virou capitalista, mas ainda não entraram os bancos internacionais, ou seja, o sistema de alocação dos recursos era feito através das 470 cooperativas de crédito locais. É cooperativo, os próprios usuários do crédito têm poder de influência sobre como vão ser usados os recursos, então os recursos são usados de maneira útil em função das necessidades da população. Né? Olha, no caso brasileiro, nós temos uma estrutura bancária e de correspondentes bancários muito capilar. Ou seja, nós temos um sistema, sobretudo hoje, que o dinheiro é um sinal magnético, né? Dinheiro virtual se transfere com extrema rapidez. Você tem como chegar a todos os rincões do país e, em função das prioridades, gerar um desenvolvimento equilibrado. O problema é que essa rede de agências e de correspondentes bancários estão todos controlados, basicamente, por cinco bancos, que hoje no Brasil, entre 80% e 90% de todo o crédito está na mão desses cinco bancos. Os bancos, como o próprio Banco do Brasil e a Caixa Econômica Federal, apesar de federais, né, eles foram, em grande parte, capturados pela lógica dos juros elevados, porque o próprio Banco Central foi, seu controle foi apropriado por banqueiros. Agora, se você pega o mapa da capilaridade do Banco do Brasil e dos créditos para as zonas rurais, você vê que o Banco do Brasil cobre todo o Brasil. Você vê que o Itaú e Bradesco essencialmente estão ali no centro do Sudeste. A visualização disso é muito interessante. Né? Na realidade, quando a gente pega as iniciativas do Banco Palmas, no Ceará, e hoje são 114 bancos comunitários de desenvolvimento do Brasil, o caminho, sem dúvida, é este, mas o caminho este é insuficiente. Ele ajuda a financiar uma pequena parte do perfil complexo de produção de um país. Quando você pensa o sistema financeiro de maneira integrada, você tem que pensar que você tem grandes infraestruturas, que são investimentos como Itaipu, como ferrovias, que o tempo de amadurecimento até se tornarem produtivos é de 10, 15, às vezes 20 anos. Isso tem que ser o Estado que organiza. Então você tem investimento de longo prazo. Depois você tem o crédito de médio prazo, que é o sistema que até
uma empresa levantar o dinheiro, comprar os equipamentos, produzir, atingir uma escala suficiente para ser rentável e começar a poder pagar todo mundo, você tem que ter 4, 5, 8 anos com hidrogênio, certo? E você tem coisas de curto prazo, né, que é para pequena e média empresa, que é também para o consumo das famílias com hidrogênio. Ou seja, ver o sistema funcional de crédito significa entender que há subsistemas diferenciados de financiamento. Então, por exemplo, para as necessidades pequenas de um bairro, coisa do gênero, você trabalhar com bancos locais, bancos comunitários de desenvolvimento, funciona perfeitamente. Você desenvolver a base do sistema industrial, empresas, coisa do gênero, já precisa passar para bancos que tenham que fazer crédito de médio e longo prazo, tipo 3, 4 anos, 5 anos, e que façam isso a juros de não mais de, por exemplo, 3%, certo? Como se dá na Europa. Certo? Porque, a partir daí, o mecanismo é muito simples. Se você cobra mais juros do que o aumento de produção que se gerou com esse dinheiro, a empresa fica presa nos juros, fica pagando juros, não consegue reduzir o principal, certo? E você nunca sai do buraco, né? E para o sistema mais amplo, o Brasil ainda precisa de grandes infraestruturas, em particular, porque é um sistema que desenvolveu infraestruturas sofisticadas no Sudeste e um pouco no Sul, mas o resto do país está esquecido, certo? Então, isso exige planejamento e intervenção do Estado. Por quê? Porque não interessa para uma empresa privada que vai construir uma ferrovia para uma região onde tem poucas atividades econômicas, porque pouca gente vai usar essa ferrovia, não vai rentabilizar o seu investimento. Em compensação, o Estado pode inverter o raciocínio. Essa região está pobre por quê? Porque está encravada sem mais. Eu vou criar uma ferrovia, eu vou criar uma boa estrada, eu vou eletrificar a região. Isso vai me gerar um prejuízo, mas vai tornar muito mais produtivo quem ali produz. Muita gente que vai dizer, aqui em São Paulo dá difícil, eu vou para outra região do país, e você transforma o financiamento de infraestruturas num equilibrador do sistema econômico do país. Veja, por exemplo, as iniciativas sobre o Rio São Francisco, a Ferrovia Norte-Sul, né, todos os sistemas que foram, que se buscou criar durante a fase Lula e Dilma 1. Né? Na realidade, o sistema financeiro a gente sabe que organizar. O que tem é que ter um governo com pantalones, como dizem os hispânicos, né, com capacidade de dizer aos bancos, sabe o que é? Vocês ganhem dinheiro na proporção em que aumenta a produtividade do país, e não simplesmente travando.